assim, come sozinho. Rex around me. Olha que eu não era assim. Trouxe ela pra Vitória, senta toda hora e não quer mais sair. É assim toda vez que a adrenalina eu dispenso, me escolta. Yeah. É a praga da vez, ela só confirma enquanto ela se molha. Yeah, yeah. Eu vou precisar de silêncio. Boa noite, galerinha! Ou bom dia, boa tarde! Estamos aqui com o campeão da BDA219, o representante de São Paulo Nacional, tá levando tudo, caralho. Fala aí, mano, como tá se sentindo aí pela conquista? Deus abençoou, o jogo virou, foi passo a passo na batalha, foi no tempo do Senhor. Não, mas você é louco, parceiro. É a música lá do São Vitorioso, tá ligado? Uhum. Mas, mano, eu tô felizão, tá ligado? Parece que eu tô vivendo um sonho acordado, mano. Eu falo nos eventos, já vou mal pressionado. Porque depois que você ganha, tipo, quando eu ganhei o estadual, depois que eu ganhei, já veio um peso nas costas. E parece que em todo lugar que eu vou rimar em São Paulo, a plateia, os MC, não mais os MC, fico olhando assim, tipo, será que ele tá papo aí apresentar a nós? Aí eu já fico, caralho. Mas, mano, eu tenho que treinar mais e, tipo, aos poucos eu tô tirando esse peso das costas, conseguindo rimar mais confortável, igual eu tava rimando antes de ganhar, tá ligado? Mas você tá voando, tio, tá vindo. Amém. E deixa eu falar, quando que vai ser a final, mano? Né? Mano, não sei ainda, mas tá previsto pra ser em janeiro. Em dezembro eu já sei que não vai ser, tá ligado? Porque ainda tá terminando os estadual, ainda vai ter a super chave lá pros vícios, tá ligado? Mas acho que vai ser em janeiro, então eu tenho esse mês todo pra como? Vou dar o máximo de batalha, afiar minha mente, representar nós da forma que São Paulo tem que ser representado, entendeu? Isso aí, mano. Tá sigam o brabo, mano. Fortalece, comenta. Certo, mano, elogia, mano, porque faz falta, faz, mano. Eu não sabia que xingar, né, mano? Não, parça, tá ligado? Tipo, hater, todo MC tem, vai ter sempre um mano e outro no comentário que vai comentar a opinião dele, tá ligado? Mas eu dou mais valor pelos comentários que eu vejo do pessoal me apoiando. Eu posso não responder, mas todo vídeo eu vou lá e vejo, e cada comentário assim elogiando, eu fico feliz e vejo que eu tô na caminhada certa, tá ligado? É igual o pessoal que tá me vendo também, na sua vida, não dá voz, não deixa entrar na sua mente as pessoas que criticam a sua caminhada, não, entendeu? Dá ouvido pras pessoas que te incentivam a subir pra cima. É isso que falta pra muita pessoa. E é nóis. Caralho, boa mensagem, né, parceiro? Gosta no culto da aldeia, tá ligado? É nóis, família. Vamos lá, mano. Pô!